Ontem passeamos bastante pelo parque, lá perto de casa mesmo. Eu andei com um patinete elétrico muito, muito legal, muito engraçado, muito divertido. E agora eu tô aqui passeando com meus pais na Tower Bridge. Vamos dar mais umas voltinhas. A Julie nada de querer aparecer. E tá aqui grandona, de 40 semanas e um dia. Oi gente, tudo bem? Hoje eu tô aqui pra falar um pouco pra vocês sobre minhas 40 semanas. Não imaginei que eu ia chegar nas 40 semanas, achei que a Julia ia vir muito antes disso. Mas estou aqui pra falar um pouquinho com vocês. Na verdade, essa semana nem me programei muito pra vlogar e nem pra sentar aqui pra gravar pra vocês, porque eu não achei que ela ia chegar até aqui, né? Mas então vou sentar aqui, vou ter um bate-papo, dizer um pouco o que eu tô sentindo, o que tá acontecendo. Mas basicamente nada mudou, os meus sintomas, assim, continuam os mesmos, assim, sobre azia e tal. Até a azia tá mais leve agora, de repente, porque a barriga já desceu um pouco. Mas, assim, tô bem mais ofegante, a respiração, né, tá bem mais ofegante, assim. Canso muito mais pra falar, tô cansando mais pra fazer as coisas, mas não tô deixando de fazer nada, tô caminhando um monte com os meus pais aqui, passeando um monte, aproveitando que, enquanto ela não tá aqui, pra mostrar o quanto mais eu puder aqui de Londres pra eles. E com isso eu passeio e caminho, e que isso ajuda também ela ter a vontade de vir pro mundo, né? Aqui em Londres tá bem friozinho nesse outono, então eu tô achando que ela tá bem espertinha e bem preguiçosa, sabe? Que tá vendo que tá quentinho aqui dentro e não quer sair daqui de dentro. De sintomas não teve nada diferente mesmo, realmente, assim, continuam as mesmas coisas. Eu só tô me sentindo bem mais pesada, assim, tipo, agora já tá na hora que eu tô achando assim, ai, por favor, vamos lá, coopera e vem ao mundo. Porque eu tô me sentindo pesada também, minha cara muito inchada, muito, tipo, já deu, sabe? 40 semanas, não precisava chegar nas 40 semanas. E na verdade eu vou chegar nas 41, porque eu tô com 40 semanas e 5 dias hoje, né? A semana foi bem agitadinha, porque foi aniversário do Luigi e hoje é meu aniversário também. Nós somos tudo de novembro, tudo escorpião. Ela tava programada para o dia 6, né, que foi o dia que eu fechei 40 semanas, mas até agora nada. Então acho que eu vou passar mais ou menos algumas coisinhas que eu consegui filmar nessa semana. Na segunda-feira a gente tirou mais umas últimas fotinhas com o barrigão, vamos dizer. O marido da minha amiga, Kaka Cardinale, que ela tem canal aqui no YouTube, ele tirou as fotos pra mim e elas ficaram lindas. Vou passar umas fotinhas pra vocês verem aqui. Eu também já postei lá pelo Insta e eu deixo o contato dele aqui embaixo também. Bridge com meus pais, pela London Bridge ali, por volta do Thames, a gente fez várias caminhadas pra ver se ela vinha, até agora nada. Quando eu acho, gente, que eu acabei de arrumar as coisas pra Julia em casa, sempre eu acho mais alguma coisinha pra arrumar, mais uma roupinha pra lavar, mais uma roupinha pra passar, mais uma coisinha pra pôr no lugar, então parece que nunca tá pronto.
pronto as coisas. Tô sempre fazendo alguma coisa. Mas terça foi um dia que eu pensei mais assim, ah, ela não veio até agora, eu vou pensar no aniversário do Luigi então, que o aniversário do Luigi foi quarta. E aí eu fui com meus pais atrás das coisas pro aniversário do Luigi na quarta. Gente, ele tava muito feliz no aniversário dele. A gente não conseguiu fazer uma festinha, nem programar nada com antecedência, porque eu tô assim, né, na espera que ela venha ou não venha, então eu não consegui programar uma festa de aniversário pra ele. Mas nós fizemos um churrasquinho em casa, eu chamei um amiguinho dele pra pelo menos ele se divertir um pouco, e ele se divertiu um monte no aniversário dele. Ele adorou os presentes que ele ganhou também dos avós, do pessoal que mandou presente do Brasil, e do amiguinho dele. Ele adorou os presentes, fez uma festa, uma farra aqui. E o que ele mais gostou, acho, realmente foi o balão com o número 2 que eu comprei pra ele. Aí ele pegava aquele balão e falava 2, 2, 2, e agarrava aquele balão, queria fazer tipo um cabo de um, ou do balão um cavalinho. Vou mostrar umas imagens pra vocês. Uau, e o que que é o outro grande? Uau! Airplane, fala! Airplane! Airplane! Teu braço, tipo. É o papai, esse Luigi. Tá bom? Tá bom? Mamãe? A mamãe também quer. Diferente, e eu meio que eu não tô, mas o bom de tudo é que eu não tô ansiosa, não tô preocupada, tô feliz que os meus pais estão aqui, então eu não tô pensando muito, ai meu Deus, já era pra ela estar aqui e tal. Claro que eu gostaria que ela estivesse aqui para meus pais estarem aproveitando ela já, mas eu tô tranquila pensando que tem a virada de lua na próxima segunda, com 41 semanas, então eu acho que de repente depois disso eu vou ficar meio ansiosa se ela não vier até segunda, assim, sabe, que vai ser a virada de lua em 41 semanas, mas qualquer coisa, eu tenho consulta semana que vem com 41 semanas, mas eu não quero ter nenhum tipo de indução nem nada, eu acredito que ela tem que vir na hora que ela achar que estiver pronta, acho que ela tem que vir na hora que ela quiser, então vou fazer de tudo pra que seja tudo natural mesmo. Bom, o aplicativo do Babysitter já não diz muita coisa mais, porque o bebê já tá pronto, né, com 40 semanas o bebê já tá pronto. E o que tem escrito mais é sobre métodos que auxiliam, né, no trabalho de parto, assim, que o bebê queira vir. Então, diz sobre caminhadas, que é o que eu tô fazendo, tô caminhando praticamente todo dia, a gente faz alguma coisa. Vi que comer abacaxi também ajuda, então eu já comprei um abacaxi, vamos ver. Vamos comer abacaxi a partir de hoje, pra ver se isso tem a ver mesmo. Eu vi que curry, comidas apimentadas, também ajudam. Então, tô comendo uns lanchinhos apimentadinhos. E sexo também ajuda. Então, vou conversar com o Léo, né? Pra gente dar um jeito nisso. Mas é isso, então. Hoje é sexta-feira. Tô com 40 semanas e 5 dias. Hoje é meu aniversário. 23 aninhos, tô ficando velha. E hoje parece que eu senti o peso da idade, que assim, hoje eu falei assim, ai, não tava pensando que ia passar meu aniversário grávida, sabe? Já tô me sentindo muito pesada mesmo. E não cansada, mas tô me sentindo muito pesada.
pesada, sabe? Pra fazer as coisas. Embora eu faça tudo sem nenhum problema e tal, eu tô me sentindo... Já chega. Então, hoje a gente vai comemorar meu aniversário. E é isso, espero que a Julie venha logo agora. Vou mostrar minha barriga pra vocês. O meu peso continua, eu engordei 15 quilos até agora. Mas a fome tem aumentado muito. Na verdade, aumentou de ontem. Ontem eu achei que, assim, ontem meu pai fez uma comida que eu não conseguia parar de comer. Eu queria comer mais e mais e mais e mais e mais, sabe? Então, tô com medo. Quero que ela venha logo pra mim não ficar... Pra mim não entrar nesse negócio de querer ficar comendo tudo, assim. Senão eu não sei onde eu vou parar. Então, vou mostrar minha barriga pra vocês. Meu barriga tá muito saudável. Não sabe que eu tô de pijama, não, mas agora é assim, sabe? As roupas já não entram quase. Aqui tá minha barriga. E era isso, gente. Na verdade, esse vídeo foi mais pra dar um update de como está eu aqui com 40 semanas e 5 dias de gravidez. Bom, né? Quem quiser saber mais novidade aí, de ficar por dentro se ela nascer ou não nascer, provavelmente eu vou estar postando mais rápido no Instagram ou no Snapchat. Então, não se esquece de me seguir aí nas redes sociais, que vai ficar mais fácil de vocês saberem. Aqui no YouTube eu já demoro mais um pouquinho pra editar e postar e tal. É mais demorado, mas no Instagram e no Snapchat vai ser mais instantâneo, assim, digamos. Mas deixe seu like aí só pra dar um incentivinho a gente continuar gravando. Tá bom? Um beijão, fiquem com Deus e até os próximos vídeos. E espero que com a Julie. Tchau!